Salve, rapaziada! Lobo na área! Galera, hoje a gente vai completar o desafio da TNT Ina. Mas se você ainda não se inscreveu, se inscreva aí no canal para fortalecer e ajudar o canal a crescer. E ative o sininho para receber todos os desafios de Fortnite, de passe de batalhas que rola todas as quintas aqui no canal. Sem mais enrolação, bora pro desafio. O desafio é bem simples, é pesque peixe com explosivo. Para você pescar esses peixes, você pode pegar granada ou uma rocket, ou pegar o barco. Esse barquinho aqui, que é um veículo muito usado aí no transporte, ele é muito mais fácil de vocês pescar lançando os mísseis, que fica GG, né? De cair aqui na agência, essa região tem muitos locais de pesca e fica muito mais rápido para vocês completar esse desafio. E não fica tão difícil sair procurando, vasculhando baú, como eu tava fazendo anteriormente ali. Eu encontrei esse barco, foi bem rápido, foi GG. E eu pesquei tranquilamente, sem ninguém pra me atrapalhar, beleza? E é isso aí, essa dica aí fica pra vocês. Pega o barco e começa a pescar aqui perto da agência, tá ligado? Ou em qualquer outro local que tenha barco. E espero ter ajudado. Se o conteúdo aí te ajudou, deixa seu like aí pra me ajudar e ajudar o canal a crescer. Tamo junto, falou. E é nóis, mas se quiser me apoiar na loja do Fortnite, a tag é lobozica com C, beleza? Falou, rapaziada!